Eternamente Dignity. Galera, o Canal Wish vai estar fazendo show de stand-up aonde, Zaú? No Teatro Principal Raul Cortez em Duque de Caxias. Dia 18 de agosto, 8 horas da noite. Então não dá mole, garanta seu ingresso antecipado que tá no link aqui embaixo. Oi, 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 linha de inscrição, comprou e vai. É só vir pra chegar com esse dinheiro. Vem, sucessão de garantia. Vem todo mundo, vem São João, vem Nova Iguaçu, vem Mesquita, vem Copacabana. Vem Copacabana, Copacabana. A rua Copacabana, pode vir também, vem todo mundo, cumpadre. No episódio anterior. Eu quero que tu faça um jingle dos ovos pra mim. A gente tem que ter um diferencial, Dentinho, tá ligado? Olha só, eu vou vender 30 ovos por 10 centavos. Caralho, Dentinho, na moral, como é que a gente não pensamos nisso antes, viado? Aí, tem pra gravar pra gente, vai ser o dia reprodução. Mas tu paga. Versão brasileira, Herbert Ish. Mas que isso, novinha? Gosto assim, e peludinha na mão mesmo. Eu gosto assim, quando vem no natural, no naturalmente. Tá ligada, né? Sem gilete, sem gilete. Tá ligada. Aí. Não, não, com a vontade, camarote é meu, camarote é meu. Que isso, hein? Tá uma delícia, hein? Só no como. Chaveco. Peraí, vai embora não, vai embora não, velho. Desenrolando contigo aqui como? Papo, o combo tá pago já. Mano. Foda-se, tô portando, tô rindo do dinheiro mesmo. Desce o teu combo aí. Não quero saber quanto é que é não. 20 quanto? Tá tranquilo, tá tranquilo. É, tá rando! Porra! Pelo amor de Deus, cara. Toda hora essa porra desse sonho. Não aguento mais, mané. Oh, meu Deus, quantos anos sem fazer uma sucessagem, gente? Pelo amor de Deus, só fico sonhando com isso toda hora. Ô, Jeová, dá uma iluminada na mente aqui, pelo amor de Deus. Pô, só uma sucessagenzinha pra gente garantir um dinheirinho. Que é isso? Mó tempão na seca. Caralho. Uma hora de tocar uma hora dessa, mano. Ih, cara, essa porra é cobrança, cadê? Você ligou para MC Together. Se quiser fazer uma cobrança, por favor, deixe o seu recado após o pi. Pi. Padrinho. Opa, qual foi, Jerry? Manda teu papo, meu padrinho. Não, eu peço perdão, pelo amor de Deus. É porque eu pensei que fosse Paulinho 24 horas. Pode falar. Ah, tá. Demorou, ficou pronta. Pô, mandando o zap zap, então. Já é. Valeu, padre, tamo junto, já é, a benção. Iiii, mandar um áudio agora mesmo pro Dentinho, que a música do ovo ficou pronta. Cadê o Dentinho? Aqui. Qual foi, meu chegado? Manda teu papo, deixa eu te falar. Jerry me mandou aqui a música do ovo, hein? Novo Digli, tá ligado, né, meu compadre? Fala o seguinte, me encontra lá embaixo, perto do valão, 10 minutinhos, demorou? Se atrasa não, meu parceiro, tamo junto, é nóis. Caralho, moleque, agora é meu novo empreendedorismo. Vender vários ovos. Caralho, mano, na moral, porra, só vai sair de casa quando tiver bonito só? Fudeu. Porra, meu chegado, porra, demora pra caralho, hein, mané? Não, mano, é que eu tava lá em casa contabilizando os ovos que ainda tem no estoque, tá ligado? Ah, tô ligado aí, quanto é que nós temos lá? Nenhum. Ah, por causa da... Qual é? Pô, nenhum. Que papo é esse, cara? Tá maluco? É que eu deixei tudo no meu bar antigo, que havia mais espaço, sacou, pô? Ah, pô, que susto, tá, moleque. Carteira como? Pulsou na hora, compadre. Aí, deixa eu falar, ô, Dentinho, te mandei vir aqui, porque que acontece? Tô aqui no zap zap já, com o Digli novo, pra gente vender os ovos tudo, tá ligado? Quer ouvir como é que ficou? Quero sim, mané. Tu tá ligado que eu sou teu fã número 5, né, moleque? Tô ligado, né? Aí, se liga ali, ouvindo esse botar. Aí, meu parceiro, antes de ouvir, de repente, mesmo, se tu puder liberar aquela gordurinha aí, só pra gente fazer um adianto mesmo, entendeu? Monetário, né? Sabe como é que é, né? Tu sempre com esses papas de exploração pra cima de mim, né? Não, jamais, mané. Jamais. Só um dinheirinho mesmo adiantado. Não, faz o seguinte. Não, relaxa, Figueiredo. Toma aqui, ó. Ah, demorou, moleque. Isso porque eu sou teu fã do teu single, porra. Sacou? Então, não dava, não. Aí, ó. Ouvi só esse bagulho aqui, como é que não tá sucessado. Já me deu pra caralho, meu parceiro. Se liga. No zap zap. Tá rindo de quê, Dente? Tô rindo não, cara. Ah, foi mal. Curtiu?
Porra, posso ser sincero contigo? Pô, pode, mano. Qual foi? Porra, Pikachu Fly, moleque. Tá ligado, né? O bagulho tá frenético, viado. Aí deixa eu só te falar um bagulho que aconteceu comigo hoje. Só hoje eu vendi 3 caixas de ovo com 30 ovos por 10 centavos. Caralho. Uma fiada e 2 pra mim mesmo, que eu me amarro em ovo. Tá porra, tamo portando então. Moleque, porra, eu descobri, cara, que eu sirvo pra esse negócio, cara. Eu sou um homem de negócio. Porra, que agora eu vendo ovo. Aí eu descobri que todo mundo consome ovo. É um bem pra sociedade que eu tô fazendo. Não só pra sociedade da Terra, do universo, da galáxia. Todo mundo consome ovo. Inclusive, muitas coisas feitas. Até esbolificada, ah, meu Deus, cara. Há um tempo atrás eu fazia frete com a cadeira de roda do meu avô, lá em frente do mercadinho ali da dona de Mítios ali, aí fazia os frete lá, mané. Aí eu falei pra mim naquela época, Dentinho, tu serve pra esses negócios, mané, tu é o cara, tá ligado? Together. Ô, Tchugued, tô falando contigo, mano. Foi mal, mano. Fiquei meio... tá viajando, porra, cara. Fiquei viajante novo. Aqui, tá usando aquelas paradas, Lili? Não, nem isso não, meu compadre. Vou te dar ali o papo, parceiro. Tu tá falando com as tuas paradas aí. Maior felicidade mesmo, né? Que tu tá trabalhando aí. Uhum. Um bagulho que tu gosta, né? É. Pô, tava lembrando aqui da época que eu trabalhava também nas paradas que eu me amarrava, tá ligado? Fazia meus funk mesmo, maneirão. Porra, tinha várias fama, ô, Dentinho. Era parada na maneira mesmo. Porra, era conhecido na comunidade. Meu DVD era sucesso nos camelô, tá ligado, né? Tá ligado, mano. Porra, tu foi CD de prático lá no camelô que eu trabalhava, tá ligado? Não vendi mais de 40 cópias tua pirata. Esse bagulho, vou te falar, ô Dentinho. Uhum. Eu tinha a porra toda, mano. Tinha fama, tá ligado? Sucesso, mulher hora que eu quisesse, tá ligado? Almoço e janta, né não? O bagulho era doido, mano. Na moral, tem maior saudade desses tempos mesmo. Porra, cara, mas tu é bom pra caraca, todo mundo tá ligado nisso. Por que que tu não volta? Mano, dá vontade de voltar, né, Dentinho? Mas a bagulho não é mais assim não, cumpade. Vou te falar. A gente que vivemos desse bagulho assim, meio que artístico mesmo, a inspiração tem que vir, tá ligado? Não é o bagulho que tu aperta o botão, liga e desliga, e tu fica inspirado, tá ligado? Não, pra tu cantar uma música nova, pra tu fazer uma sucessagem nova, tá ligado? Aí é mais funk, né, mané? Que é maior complexo mesmo, né? Bagulho de poesia, né? Outros 500, né? É mesmo. Funk é sinistro mesmo, não é que nem esses... esses malucos aí, tipo, ó, de Javan. Pô, o maluco pega uma música lá, as palavras, mistura e faz muito, fala que o bagulho é música. Exatamente. Esses bagulhos são uma comédia, velho. Se é pra fazer assim, melhor não fazer, né? Assim, não? Até meu cachorro analfabeto faz. Esse bagulho, compadre, porra, vou te falar, mano. E o funk, cara, ele tem que estar com a letra como? Maneirinha, tá ligado? Pra novinha rebolar. Tem que estar com a batida perfeita pro maluco mandar o passe sim, tá ligado? Pra fazer qualquer merda, nós não faz, né, não? Melhor não fazer, não, mano. Se liga. Por que que tu não vai no Caboclo Sete Janta, então? Menino, já foi. Já fui, viado. Chegou o quê? Cheguei lá, vou te mandar ali o papo até meio que macabro mesmo, né? Que isso? Do nada. Tá maluco. Papai do céu te proteja. Medo. Aí eu vou te dar ali o papo. Do nada ele baixou, meu compadre. O MC Pica de Pônei. Na minha frente assim. O Pica de Pônei? Não, como que não quer nada. Aí chegou aqui assim, baixou. Aí ele foi, me deu uma letra maneirona de funk lá na hora. Mas porra, vou te mandar ali o papo. A letra é maneira. Mas fiquei até meio assim de gravar, né, viado? Não tem dinheiro, né? Como é que eu vou botar esse bagulho pra frente? Não tem como. Aí quebra, né? Quebra firma. Só que... aí, com todo respeito, posso dar um bizu nessa letra aí, mano? Pô, demorou. Vou te dar no bizu. Dá uma olhada no celular aqui, ó. Aqui. Caraca, mané! Qual foi, gente? Por que tá com essa cara aí de quem paletou o dente com vergalhão, viado? Bonitona a música, cara. Não é não, né? Que é, né? Que é? Mano. O bagulho não vem no sentimento no coração na hora, apontadinha? No meu tum-tum aqui, eu queria até chorar se eu soubesse chorar, mano. Pra tu ver, viado, o bagulho frenético desse. Infelizmente, esse poema não pode ir pro mundo que eu não tenho mais dinheiro, tá ligado? Que papo. Eu pago. Como é que é? Eu pago, pô. Mas tu paga, porra. Tu vai fazer o que com essa letra? Vai comprar letra pra quê? Tu não sabe nem cantar, viado. Caraca, tio Guedes, não é pra mim não, mané. Porra, na moral, fumou cocô de cavalo, cara. Porra, eu vou pagar pra você cantar com o teu talento, tá ligado? Porque olha só, com a minha visão de perdedorismo e o teu talento no mundo ovográfico, a gente vai ser que nem o Jerry diz. Sucessagem garantida. Nós vamos ficar rico e milionário, moleque. Caralho, Dente, tô ligado, moleque. Pera aí, de repente me estou entrando com monetário? Eu posso, de repente, gravar o bagulho e a gente vai ficar como? Sucessagem? Essa parada, eu só entro com os gastos de custo e aí você só vem, pô.
tá gogote. Ô, papo de pederastinho, vou entrar com o gogó aqui. Que porra é essa? É papo do sofá já? Perto do sofá antes de entrar? Olha, Tchugueri, pô, eu sou burro, mas porra, tu tá me surpreendendo, mané, porra. Que mané tá esse sofá, cara? Vambora lá, que agora tu é meu fechamento, ó. Sou teu empresário. Fica a mula, vamos lá pro bora, dia, bora. Assim. Tem como dar uma mudadinha na roupa também? Bora, Tchugueri, tá maneiro. Vai fazer meu figurino? Quer dizer então que o Tchugueri do Dentinho vai ficar rico milionário? Bom saber disso. Continua.